Olá, meus amores. Hoje eu vou ensinar para vocês como eu faço o pingente tassel, tá? Nós vamos precisar do fio, vamos precisar de um. Eu uso papelão, às vezes eu uso um livro. Esse aqui, por exemplo, eu peguei aqui para me fazer com vocês. Ele tem 19 centímetros aqui por 22. Só que o que eu quero aqui é esses 19 centímetros, tá? Que essa aqui é a altura que eu quero pro meu tassel. Então, eu vou, pode ser até menor, maior, você, de acordo com a bolsa que você estiver fazendo, quiser um tassel maior, mais comprido, mais curtinho. Então, aqui vai referir a mais ou menos a altura que vai ser o meu tassel. Vamos precisar de uma agulha de espessura fina para ajudar a passar o fio, fazer o nozinho do mosquetão, que é que a gente vai prender, e da tesoura para fazer os cortes e ajeitar as pontinhas. Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos colocar o fio assim, ó. E vamos passar aqui, ó, por cima e por baixo, tá? Você aqui já é a terceira vez, não passe repuxando, puxando ele assim não, tá? Passa ele assim, normalzinho mesmo pelo papelão, tá? Aqui, ó, cinco, vou contar aqui com vocês. Seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ó, fiz 15 aqui. Nota aqui que tem a quantidade já, ó, de fio, mesma quantidade atrás. Se juntar essas duas, já fica bem grossinho. A quantidade de vezes que você roda aqui, ó, o fio ao redor do papelão, do seu moldezinho aqui, vai definir a espessura do seu pingente. Se você quer um pingente mais grossinho, então você vai rodar mais vezes. Quer um pingentinho mais fino, roda poucas vezes, tá? Eu vou rodar mais umas três aqui, porque eu quero ele bem grossinho. Fique bem rechonchondinho, né? Bem bonitinho. Então, aqui eu venho, corto, certo? O que eu vou fazer agora, eu vou medir esse tamanho aqui, ó. Tá, ó? Mais ou menos esse tamanho aqui, um pouquinho maior, meço e corto. E agora o que eu vou fazer é passar aqui, ó, no mosquetão, esse que eu medi, tá? Olha, vai ficar assim. Passei aqui no mosquetão, vou deixar reservado aqui de lado. O que a gente vai fazer agora é tirar daqui de dentro. Para tirar, eu seguro aqui, ó. Vou puxando, tá? Esse lado daqui, ó, esse lado é das pontas, iniciais e final, ó. Esse de cima eu vou segurar aqui, ó. Tá? Ó, passei, já seguro. Coloco o papelão de lado. Olha, ficou assim, tá? Aí você vem, ó, pega aqui o mosquetão, vê se as pontinhas estão juntinhas. Aí você vai pegar, ó, passar uma perninha, a de baixo, bem no centro, você vai colocar ela, tá? E vai trazer aqui, ó. Pra mim dar o nó, eu preciso que o nó fique aqui dentro. Então, eu dou uma viradinha assim, ó. Tá? Para que o nó fique bem embaixo. Aí aqui eu venho, ajusto. Tem outras formas de fazer, pessoal, mas é a forma que eu faço, aprendi e dá super certo, tá? Não fica aparecendo nozinho. Ajusto aqui, só faço dois nozinhos, tá? Não gosto de fazer mais do que dois, porque senão fica muito aparente. Ajusto bem o segundo, aí eu viro de novo, ó, porque ele tá lá atrás, né? Ó, pro nozinho ficar embaixo. Puxo aqui, ajusto direitinho. Certo, ó. Agora é a parte que a gente vai dar o um nozinho aqui e cortar embaixo, tá? Para finalizar. Aí a gente pega aqui uma quantidade de fio, ó. Não sei que tanto é, vou até medir aqui com vocês, mais ou menos o que eu uso, tá? Medir aqui quantos centímetros vai dar. Ó, mais ou menos 1,20 m, tá? 1,20 m, 1,30 m de tira que você precisa cortar. Aí você pega, corta essa tira, tá aqui. Agora a gente precisa fazer o nozinho. Essa parte aqui é que eu quero que vocês tenham mais atenção, tá? Ó, ajusta bem. A gente vai segurar assim, tá? Vamos pegar aqui, ó, o fio. Cadê a pontinha? Aqui.
Nós vamos pegar aqui a pontinha, vamos colocar ela assim, ó. Tá vendo? Da forma assim, desse lado, perdão. É assim. Vamos colocar ela assim, com a pontinha pra cá, ó. Pra cima, do lado aqui do nosso mosquetão. E do jeito que tá aqui, a gente traz pra cima aqui da bolsa, tá, ó? Da bolsa não, perdão, gente, do tassel. Tava fazendo uma bolsa agora e tô falando em bolsa ainda. Coloca aqui por cima. A gente vai deixar essa aqui de lado aqui, ó, e vamos rodar essa aqui, tá? Passando aqui por cima. Ó, você começa por cima e vai rodando e descendo pra cá. Então, roda primeiro aqui, ó, ajusta. Não aperta demais, tá? Deixa só ajustadinho. Segurar assim que fica melhor. Se possível, deixa essa emendinha aqui, ó, pra baixo, né? Pra dentro, na verdade, pra não ficar mostra, tá? Aí, a gente vem, ó, até chegar embaixo. Aqui, tá? Que já ficou, não ficou tão legal. Deixa eu voltar aqui. Puxar aqui pra baixo mesmo. Pronto. Aí, a gente chega aqui onde tá essa laçadinha que vem daqui, tá? Aí, você vai vir aqui, corta o fio, ó. Mais ou menos essa quantidade aqui que você vai deixar. Tá, ó? Mais ou menos isso aqui, um pouquinho mais. Corta o fio, passa aqui por dentro e segura, tá, ó? Segurou. Passou por dentro aqui, ó, dessa laçada. Depois de passar por dentro, só ajustar mais um pouquinho. Aí, você pega essa pontinha de cima e vai puxar, certo? Puxou. Ó, e vai esconder essa aqui, ó, tá vendo? Escondeu. Aí, você ajusta direitinho pra não ficar muito. Vou pegar até a agulha aqui. Não ficar muito à mostra. Ó. Pronto. Agora, a gente vai esconder essa aqui, que foi a que a gente puxou pra esconder a pontinha de baixo. Tá, ó. Tá vendo que tá escondida? Então, aqui a gente vai esconder essa. Pode até ajustar aqui primeiro, ó. Puxar aqui, ajustar certinho. Então, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos pegar essa pontinha de cima que nós vamos esconder. Nós vamos procurar a primeira laçadinha aqui que tá enrolando, ó. Tá vendo? A primeira aqui, vamos entrar nessa posição daqui pra lá. E puxar essa aqui, ó. Essa laçadinha, esse fio pra cá, tá? Puxou, agora, você tá aqui, você vai vir ao contrário, tá vendo? Daqui, você vem pra cá, ó. Entra aqui, mais ou menos, pra sair lá de encontro onde ele está, mais ou menos aqui, ó. Ver se eu consigo, tá? Isso. Tá, ó? No sentido contrário, ele tá aqui, você vai entrar aqui atrás pra sair onde ele tá. E vai passar por uma perninha que é pra sair onde ele ficou aqui, ó, tá? Essa laçadinha aqui, você vai passar a agulha por dentro dela. Não é difícil, gente. Vocês vão pegar o jeito rapidinho. E aí, vai pegar a laçada, o fio e puxar pro outro lado. Tá? Porque aqui a gente vai esconder por baixo esse fio, ó. Tá vendo? Eu ajusto aqui. Ele tá aqui. E agora, a gente só traz ele pra baixo aqui, ó. Entra aqui. Vamos procurar algum lugar aqui que dê pra entrar, ó. Aqui. Sai aqui onde ele está. Vamos entrar aqui no meio do fio, tô entrando. Pronto. Aí, pega o fio e passa lá pra baixo. Tá vendo? Passou. Então, aqui a gente não precisou dar nó nenhum, tá, ó? E ele tá bem amarradinho, super seguro. Aqui, o que a gente tem que fazer é só ajustar, puxar os fiozinhos que estão aqui folgadinhos, ó. Certo, ó. Se você quiser puxar aqui, você puxa para ele ficar justinho. Ó, puxei. Aí, a gente vem com a tesoura e vai cortar aqui todos, tá? Até tá todas as dobrinhas aqui cortadas, para depois a gente vir e fazer que elas fiquem retinhas, por questão de todos os tamanhos, né? Mesmo a gente medindo, acontece de ficar assim. Tem mais uma aqui.
Ó, mais outra aqui. Você puxa pra ele ficar bem no cantinho, certinho. Cortei todas. Aí a gente vem aqui, ó. Ajusta bem. Segura. E vai ajustando a pontinha. Vê qual é a mais baixa, ó. Por exemplo, essa aqui é uma das mais baixas. Então, você vai medir por ela, tá? Vem cortando. Minha tesoura é pequenininha, mas ela corta bem. Apesar dela não segurar muito o fio, mas ela é bem afiadinha. Se você tiver uma tesoura maior, for bem afiada, melhor ainda, né? Aí, a gente vem aqui só aparando, ó. Deixa eu jogar pra ali. Ó. Mas sempre a gente precisa dar duas a três vezes aqui os cortes para aparar bem, tá? Pronto, acho que agora vai. Deixa eu ver aqui. Dá uma mexidinha aqui. Junta de novo, ó. Sempre detém, né? Tem fio que é mais fácil de a gente aparar. Tem uns que toda vez que você mexer, ele vai estar diferente. Mas aos poucos a gente vai conseguindo ajustar as pontinhas para ficarem todas niveladas. Essa é a palavra, né? Quase todas no mesmo nível aqui. Por isso que tem que puxar retinho. Pra não, na hora de cortar, não tá cortando errado, ok? Então é isso, pessoal. Nosso tassel não é difícil de fazer. Uma forma que eu aprendi que não precisa dar nó, é só esconder nas pontinhas. Não vai desmanchar, a não ser que você queira puxar para desmanchar mesmo, né? Tentando, ainda vai ser difícil, tá? Que eu já fiz o teste para ver se desmanchava, tentei puxar, mas não consegue desmanchar facilmente. Então, assim fica o nosso pingente. Faço todos assim, tanto de barbante, fio de malha. Qualquer fio náutico também faz assim. A diferença é que o fio náutico eu preciso queimar algumas pontinhas, né? Porque ele não. Ele, na verdade, ele desliza, né? Então tem que ter um pouco mais de cuidado. Mas o processo aqui é o mesmo, tá? Não dá pra ver onde tá. Não tem nó, na verdade, né? Não dá pra ver onde tá aqui escondido, nem de um lado, nem do outro, ok? Então, se você tiver alguma dúvida, não entendeu, volta ao vídeo, tá? Dá mais uma olhadinha, a explicação. Espero que vocês consigam entender. Façam vários pingentes, porque fica tão lindo, né? Nossas bolsas com eles. Tão simples de fazer, baratinho. Aproveita o próprio fio. Somente pega aqui um mosquetão. E aí você vai dar um detalhe maior, né? Pra deixar sua bolsa mais bonita. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like de vocês, tá bom? No nosso vídeo. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Compartilhe aí com as amigas, tá? Pra que mais pessoas conheçam o nosso trabalho. Beijão, até a próxima aula.